Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Peço licença para falar com você onde quer que você esteja me vendo. E eu tenho aqui um e-mail dela que diz assim: Olá, André Massolini. Nome bonito em um encanto de pessoa. Muito obrigado. Meu nome é Tal, sou de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Vou começar a contar um pouco da minha história e se você puder fazer um vídeo resposta, ficarei grata. Está aqui sendo feito então. Namorei um menino uns 2 anos e 4 meses. E esses 2 anos e 4 meses foram de momentos muito bons, muitas risadas, viagens. Conheci a família dele, eles me adoram e eu também adoro eles. Mas esse namoro também foi de muitas brigas. Muitas, ela colocou com letras garrafais. Ele me agredia verbalmente e eu também. Eu batia nele, arranhava. Olha lá o. Gente, como tem mulher gato, né? Xingava ele. Tudo isso porque eu descobria coisas no celular dele, ou seja, eu ia fuçar e acabava descobrindo. Ele dizia que não fazia nada, que não me traía. Mas eu via os SMS no celular dele, marcando encontros, essas coisas. Como assim, gente? Pera lá. Como assim? Como que uma pessoa fala que não faz nada, que não trai e marcou encontro? Marcou encontro pra quê? Marcou encontro pra quê? Pra trocar figurinha do Harry Potter? Marcou encontro pra quê? Pra trocar figurinha dos ursinhos carinhosos? Marcou encontro pra quê? Por que que marcou encontro? Eu fico abobalhado. Eu não sei, parece que é, né? A razão some. Meus amores, quando a gente ama, a nossa razão não pode ser reduzida a uma planta, né? Planta. Pense sobre você. Raciocine sobre o seu existir. Raciocine sobre a sua vida. Aí vai que ela me responde. Né? Mas, ué, raciocine sobre você, tá? Por quê? Porque ela não tem razão. Não existe o raciocínio, não existe a capacidade racional, não existe o entendimento. É vida, é vida. Mas é uma vida sem a razão. Agora nós, meus amores, nós temos a razão. E a razão nossa não pode ser reduzida a tal ponto em que a pessoa nos chama de idiotas. Eis o grande problema. As pessoas, elas querem negar. O grande lema dos traidores, traidores aqui, seja homem ou seja mulher, hein? O grande lema dos traidores é sempre: negue até a morte. Este é o grande lema no manual da traição. A primeira regra é essa, não é? O manual da traição, se é que ele existe, a primeira regra, o primeiro item a ser seguido é: negue até a morte. Não assuma. Então a pessoa fica cheia de. A pessoa beira o ridículo com as desculpas. Se você está vendo o SMS marcando encontro,
não é? Não, não fazia nada, não é? Ele não me traía. Ele dizia que não me traía. Então marcou encontro. Tá. Olha, nem vou me alongar nisso não, vai, porque já estressei. Ele terminou comigo 3 meses atrás e agora tá, né? Isso em setembro, ela especifica um dia aí de setembro. Ele pediu para voltar, dizendo que me ama, que ele quer ficar comigo. Mas André, sabe? Depois que a gente terminou, eu fiquei com orgulho de mim, porque eu me sinto muito feliz comigo mesma. Você me ajudou muito. Isso aí, minha querida, né? Você tem que estar feliz com você mesma. Claro, sem dúvida alguma, a gente tem que estar bem com a gente mesmo em primeiríssimo lugar. Em primeiríssimo lugar, temos que estar bem conosco mesmo, cuidarmos do nosso jardim, cultivarmos o nosso jardim. O nosso interior. Mas sabe, eu não confio nele, André. Também. Tudo que ele me fala entra por um ouvido, sai pelo outro. Ontem, aí já estamos no mês de outubro. Ontem, ou seja, 2 meses atrás, quanta coisa já deve ter acontecido, né? Ontem, eu acabei fuçando o seu. Bom, então vocês voltaram. Se você fuçou o celular dele, vocês voltaram então. E eu vi, André, mensagens e telefonemas para gurias. Coisas de antes da gente voltar. Ah, voltaram. Então voltou. Sim, eu sei que são coisas de antes da gente voltar, mas sabe, doeu tanto. E ela coloca aqui um tanto. Querendo expressar o tanto que doeu. Ver mensagens dele para gurias, delas para ele, marcando encontros com ele. Olha o que é a falta de raciocínio. A hora que vocês estavam separados, ele marcava encontro com as gurias. E agora então ele disse a você: "Não, mas a gente estava separado." Só que quando vocês estavam juntos, ele marcava encontro para quê então? Era o mesmo encontro! Por isso que eu digo, a gente reduz o nosso raciocínio. Por causa de palavrinhas mansas, e a gente deixa a emoção, sabe, enjaular a nossa razão. E a razão fica lá: "Me deixa sair, me deixa sair, me deixa sair." E os nossos sentimentos, nosso sentimento enjaula a razão e fala: "Fica quieta aí, fica quieta aí, acredita no que está falando. Você é minha prisioneira, razão não. Agora eu vou me levar pela emoção, pelo sentimento." A gente tem que ter um equilíbrio dos dois. Nem tanto razão, nem tanto emoção, o equilíbrio. Não é? Não é descartar nenhum e nem outro. Se a gente descartar um ou outro, a gente vai ficar manco. É como o pássaro com apenas uma asa. Agora, tá vendo? No período em que vocês estavam separados, ele marcava encontro com as gurias. Agora ele virou para você e assumiu que ele marcava encontro, dizendo: "Não, mas a gente estava separado." E lá atrás, então, o que eram aqueles encontros? A gente não segue um raciocínio lógico. Então, marcando encontros com ele, dizendo amor pra cá, amor pra lá, vamos dormir juntos. Ah, então os encontros eram esses: vamos dormir juntos. É, não é? Dormir, né? Dormir junto só pra bater papo, não é? Pra ficar conversando sobre a vida. Para ficar refletindo sobre as questões políticas, para discutir sobre os conflitos na faixa de Gaza, os conflitos no Oriente Médio,
Não é? É para isso que a gente deitou. Vamos dormir junto. Não é? Vamos ter um papo cabeça, vamos discutir sobre, não é, as questões conflituosas no Oriente Médio. Vamos nos ver hoje. Ah, eu só vou nessa festa se você for. Acabei falando para ele, tá, aí você relatou a conversa das gurias, como você diz, com ele, né? Eram esses os termos. Acabei falando para ele que olhei o celular dele e ele me falou: "Mas se eu larguei elas, abre parênteses, palavra dela, putaria", fecha parênteses. "Se eu larguei elas, ou seja, se eu larguei a putaria, é para ficar contigo, porque eu gosto de ti", ele falou para mim. "Mas doeu demais e o meu ciúmes é muito forte, muito." Olha, minha querida. Então, aqui de novo você abandonou a razão. Sabe por quê? Porque se vocês ficaram, quanto tempo? Não é? Vocês ficaram 3 meses separados. Você acha que ele ia ficar o quê? Que ele ia ficar sem sair com ninguém? Agora você olhou o celular e você viu que no período em que vocês estiveram separados, de fato ele saiu. Mensaginha de cá, mensaginha de lá, mensaginha de... Mas você deveria estar preparada para isso. Você deveria estar preparada para isso. Ou então dizer a ele: "Eu não quero saber." Porque tem gente que volta e aí quer saber. "Mas você ficou com alguém? Você saiu com não sei quem?" Isso só vai atrapalhar. Resolveu voltar? Resolveu voltar? Então, naquele período... Aquele período em que estiveram separados, não tem que ficar agora trazendo e colocando aqui no presente. Então, mas você saiu com aquela lá, você saiu, ai, não acredito. Mas o que que vocês fizeram? Como que foi? Ai, aí, como que era? Você gostou? Então, e na cama? Como que ela era? Ah, é por isso então que agora é só assim? Aí começam comparações, mas pera lá. Aí a gente já coloca, abandona de novo a razão. Ó, a emoção. O ciúme é uma emoção descontrolada, vem e enjaula de novo a razão. Não, pera lá. Se estávamos separados, separados estávamos. Pronto. Então, eu tenho estrutura para voltar? Gente, tudo nessa vida tem que ser muito refletido, inclusive uma volta. Por isso que eu estou dizendo para não abandonar a razão. Porque uma volta também precisa ser refletida. Uma volta tem que ser analisada. Quais são as minhas condições para a volta? Condições que eu digo, não que eu vou impor condições, mas eu, qual é a minha situação? Eu tenho condição de conseguir voltar? Ou já na primeira semana já vou começar a querer saber o que que ele fez, o que não fez, vou começar a querer tacar na cara e vou querer revirar o passado, trazer o passado para agora, e aí então já vai ficar uma briga ainda pior do que aquela que originou o término. Por isso que a gente tem que sempre colocar razão, inclusive para calcular se a volta é viável ou não. Sabe, porque às vezes a gente tem que ter essa maturidade para assumir que você não tem condições de voltar. Porque você não tem maturidade suficiente para trabalhar com essas questões. Então a volta será ainda pior. Fazer o quê? Enfim, André, namoramos, acabamos, ele pediu para voltar, voltamos, eu olhei o celular dele e fiquei decepcionada. Ué, você olhou o celular dele, ficou decepcionada, porque você agora está julgando a partir do período em que vocês estavam terminados e separados. É isso que eu estou dizendo. Quando a gente vai assumir uma volta, a gente tem que pensar e refletir muito bem. Eu tenho condições para voltar? Vamos ter uma conversa? Ou eu já vou virar para ele e vou dizer: "Escuta, ó, naquele período em que a gente esteve separado, se você tem alguma coisa aí no seu celular, apaga, porque eu não quero ver. Já reseta, apaga, deleta tudo do seu celular, porque eu não quero ver.
Eu não quero ter o desprazer, eu não quero saber. Eu não quero saber, não quero saber com quem você ficou, com quem você saiu, não quero. Assim como também não quero que você me pergunte se eu saí com alguém, se eu fiquei com alguém. Nós estávamos separados. Agora nós decidimos voltar. Vamos conversar sobre a volta? Vamos sentar e conversar sobre esta volta? Sobre este recomeço? Vamos também refletir sobre o porquê houve o término. Porque naquele período em que terminamos, as coisas estavam tão confusas, estávamos tão machucados, que não tivemos, não é, a maturidade para conversar sobre, com maturidade, com sensatez, com prudência, sobre por que terminamos. Pelo contrário, nos alfinetamos. Vamos conversar agora sobre aquilo, já que passou um tempo, já que estamos, as coisas se assentaram. Vamos conversar sobre aquilo para que aquela situação fique resolvida e então não tenha incidência novamente agora e não nos atrapalhe, para que a gente aprenda com aquele término. Porque tem gente que fala: "Ih, depois que termina, nunca mais é a mesma coisa, nunca mais é não sei o quê, sempre que volta". Calma, gente, não é assim não. Não é assim. Após um término, pode acontecer de voltar e voltar muito bem, desde que siga isso aí. Desde que tenha aprendido com aquele término, com aquela situação, desde que as pessoas tenham maturidade, sejam adultas suficientes para sentarem e conversar sobre o término, o que ocasionou o término. Aquele período, naquele período, quando terminamos, nos alfinetamos, nos magoamos, nos ressentimos. Então, tudo bem, agora passou um tempo, a gente viu que a gente ainda se gosta, vamos conversar sobre isso. Não vamos enfiar aquela situação debaixo do tapete, como se agora, então, daqui para frente fosse virar um mar de rosas. Não, porque aquela situação, ela continua, ela existe ainda na vida e na história de vocês. Então ela tem que ser discutida, ela tem que ser resolvida, para que agora o término seja superado e a volta seja de fato um recomeço. Um recomeço que tem que ser visto como um recomeço a partir daquela situação. Por isso que aquela situação tem que ser muito bem trabalhada, muito bem resolvida. E a própria pessoa tem que se questionar: eu tenho condições para um recomeço? Ou eu vou querer ficar tacando na cara, vou ficar jogando? Não, vamos conversar sobre isso? Eu gosto muito dele, não posso dizer que hoje eu não viveria sem ele, porque eu aprendi a ser feliz sozinha. Mas eu quero ele também do meu lado. Super beijo da sua fã. Muito obrigado, minha querida. Muito obrigado pelo carinho. Participem, gente, do blog, do Facebook, do YouTube. Eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Aqui no YouTube, inscreva-se. Lembrando que o único meio para a sua participação e o relato do seu caso é através do e-mail que já está vindo aqui, ó, logo após a minha despedida. Muito obrigado, forte abraço.